E vamos a mais um Santo do Dia! Hoje, dia 31 de outubro, nós temos uma história maravilhosa. Esse santo deixou uma história para nós, um exemplo que é incrível. Eu, sinceridade, fiquei apaixonado pela história desse santo. Para nós vermos que a nossa vida, às vezes, parece que tomam rumos muito ruins, mas, na verdade, esses rumos ruins acabam se tornando coisas muito, muito, muito abençoadas. Presta atenção, você passa por uma dificuldade, você passou por uma dificuldade, por algo muito difícil na sua vida, ficou depressivo? Ah, você tem que conhecer a história desse santo. Vamos lá? Santo Afonso Rodrigues. Santo Afonso Rodrigues nasceu no ano de 1532. Ele era, como já se mostra o nome, espanhol. Ele era filho de uma família numerosa, de 11 irmãos. E Afonso, desde cedo, estava estudando, ajudava o pai dele, que tinha uma vida relativamente simples, era um homem de poucas posses e comerciante de tecidos. Mas aconteceu algo inesperado, a primeira coisa inesperada na vida de Afonso. Quando ele tinha apenas 16 anos de idade, o pai dele morreu. E aí, a mãe, com 11 filhos, ficou numa situação difícil. Como cuidar desses 11 filhos? Mas aí, Afonso parou com os estudos e assumiu as pastas de clientes do seu pai para continuar o negócio de venda de tecidos. E assim, ele conseguiu manter a casa e quando ele fez por volta de 22 anos de idade, a sua mãe o liberou e o aconselhou a se casar. Afonso teve uma família muito bem estruturada, uma esposa maravilhosa, dois filhos. Mas, de novo, o destino tocou as portas da vida de Afonso. A esposa dele adoeceu e logo depois morreu. Pouco tempo depois, os dois filhos de Afonso também adoeceram e morreram. Você imagina só o transtorno para a vida dele, como que isso foi um baque pesado na vida dele. Perdeu a esposa e os dois filhos amados. Ele, que sempre foi um homem muito religioso, teve sempre uma religiosidade muito grande, que foi passado pela família dele, pelo pai e pela mãe dele, que também eram pessoas muito religiosas. Ele ficou bastante depressivo, ele ficou muito triste. Com isso tudo, ele acabou não indo mais tão bem nos negócios, perdeu todos os bens, foi à falência. Ele se trancou em casa, em depressão, mas sabe o que ele fez? Nesse momento de angústia, de tristeza, ele não ficou somente reclamando da vida, ele buscou a Deus. Ele começou a fazer penitências, jejuns e muitas orações, retirado dentro da casa dele, como se fosse um retiro espiritual. E ali ele conseguiu discernir sobre a vontade de Deus para a sua vida. Também teve um padre que o ajudou nesse discernimento. E aí ele buscou a ajuda de uma congregação bastante conhecida naquela época, que estava em um amplo crescimento na Espanha, principalmente, que eram os jesuítas. A princípio, ele gostaria de ser sacerdote, mas olha só, Afonso já tinha cerca de 40 anos de idade. Ele foi admitido como noviço num convento jesuíta. E logo em seguida, percebendo que ele era um homem realmente de muita oração, de muita religiosidade, espiritualidade, mas ao mesmo tempo não tinha tanto estudo, porque ele havia parado com os estudos, então resolveram mandá-lo em missão para uma ilha da Espanha, a ilha de Maiorca, na cidade de Palma, onde havia um colégio jesuíta para a formação de padres. Lá, o nosso querido Afonso se tornou porteiro do colégio. Um cargo muito simples, na verdade. Nós diríamos assim, ué, o que tem de extraordinário na vida desse santo? Ah, é aqui que a coisa pega, meu irmão. É aqui que a coisa pega, minha irmã. Ele, como um porteiro, simples, ali, trabalhando no colégio, só atendendo, abrindo e fechando o portão para as pessoas, atendendo as pessoas,
ele começou a desenvolver ou a demonstrar dons maravilhosos. Em pouco tempo, pessoas, padres, leigos, religiosos de toda a Europa vinham até aquele colégio para buscar conselhos, para conversar, para pedir oração, para uma direção espiritual com o simples porteiro do colégio. Ele tinha o dom do conselho, ele tinha dom de profecias, ele tinha dom de curas e milagres que aconteciam aos montes na vida dele. Passou a ter uma vida mística, ter experiências com Nosso Senhor, também experiências com Nossa Senhora. Tem histórias muito pitorescas a respeito do relacionamento dele com Nossa Senhora. Ele todos os dias passava diante de uma imagem de Nossa Senhora e falava o que ele estava sentindo. Ele nunca escondia nada de Nossa Senhora. Se ele estava contente, ele falava que estava muito contente. Se ele estava triste, ele dizia que estava triste. Se ele estava preocupado, ele dizia ali para Nossa Senhora que estava preocupado. E muitas coisas interessantes aconteceram em relação a isso na vida dele. Nossa Senhora respondia para o nosso querido Afonso. Afonso passou 46 anos trabalhando como um simples porteiro nesse colégio jesuíta em Palma, na ilha de Maiorca. E assim, adoeceu e ficou 2 anos doente, sentindo muitas dores, até que um dia, no dia 31 de outubro, ele partiu para a glória do Pai. Enquanto ele era porteiro e aconselhava pessoas, muitos padres, muitas pessoas importantes, inteligentes, grandes homens, que inclusive se tornaram santos, buscaram um conselho dele. Olha que coisa interessante! Ele foi o diretor espiritual de um jovem sacerdote chamado Pedro Claver. Esse Pedro Claver se tornou santo. E eles dois, tanto Pedro Claver quanto Afonso Rodrigues, foram canonizados no mesmo dia pelo Papa Leão XIII. Olha que história bonita. Outro grande homem, também que contou com os conselhos, a direção espiritual de Afonso Rodrigues, foi Jerônimo Moranto, que ele também foi um grande santo, foi martirizado no México. E assim, muitos homens, muitas pessoas se aconselharam e buscaram orientação com esse homem, que era, novamente digo, um simples porteiro. Assim, meu irmão, minha irmã, nós temos esse exemplo maravilhoso da vida de Afonso Rodrigues, de que, por pior que pareça a situação, nós podemos e devemos contar com a ajuda de Deus, olhar a situação por um outro ângulo. Às vezes, aquilo que está acontecendo é uma porta para que Deus transforme as nossas vidas. E quando nós damos espaço para que o Espírito Santo haja em nós, olha que coisa maravilhosa! Um simples porteiro de um colégio jesuíta se tornou um grande santo. E um santo que aconselhou outros santos. Lembram-se do que nós já vimos aqui em outras histórias? Se você quiser ser santo, seja amigo de um santo. Pois é, nós temos isso aqui também na história do Santo do Dia. Sede santos, como eu sou santo, assim diz o Senhor. Até amanhã com mais um Santo do Dia. Dê o seu joinha se você gostou desse vídeo. Dê lá o seu like, dê lá o seu gostei. Inscreva-se no canal e ative o sininho. Faça com que os nossos vídeos alcancem mais pessoas. Obrigado, até amanhã. Uma produção Rádio Desterro FM 106.5. Se inscreva no nosso canal do YouTube Desterro FM.